e só nos restarem uns poucos segundos. Imagine o filme que vai tá passando. Olha ao seu redor, esse é o plano de fundo. Sortudo, me sinto sortudo, pois eu sou tudo que eles não queriam. Bater, começo até a me divertir. É porque na verdade eu tenho palavras afiadas que parecem ter a ponta de uma daga para poder te atingir. E olha, tá tocando o beat do Borges, então conta dinheiro pro Diqueto. Porque o Croy pode ser muito bom, mas hoje você vai embora mais cedo. Porque você vai ser enterrado, amassado, esbatejado. Garanto que não é Deadpool, por isso não é regenerado. Vai ficar amassado, cê sabe, cê é partido. Tá de verde, mas não está combinando, porque esse cara não tem amadurecido. Tipo Satana Fruta, nesse momento pra mim não finja. Mas não é fruto ninja de jogo de azar. Pois eu não conto com a sorte, eu tenho um eixo para poder guiar. Não, sabe que esse daqui pode entender. Vai sucumbir, eu vou pisar, vai apanhar. Pois eu não tenho medo de ti. Por muitas vezes eu perdi pra mim. Eu perdi pra falta de confiança. Mas hoje eu bato nessa tua lata e eu mostro que você é só uma criança. E aí, Crote, falando eu não, meu parceiro. Eita porra, Crote! Aí, vai só respeito. Mano, eu vou te bater. Agora um bagulho eu vou explicar pra você. Exu tá te castigando por ser um mau combatente. Abriu os seus caminhos e me pôs na sua frente. Se é que tá fazendo, eu sou sujeito homem. Mas tô passando hoje com a pedra que atirei ontem. Porque baiano bom é o que sabe trabalhar. Tira o coco, bebe a água e bota o coco no lugar. Levanta a mão pra cima. Bitch, contei o dinheiro pro Diqueto. Agora eu acabei de ganhar a aldeia mais cedo. Vem, geral. Rimas em 3, 2, 1, rimas. Você falou sobre ter autoestima, mas com certeza tive bem consciência. É porque eu aprendi que tem que confiar nela pra manter minha existência. Esse cara falou sobre ganhar, você vai ganhar somente decência. No máximo experiência, você não tem ego, você só tem a prepotência. E olha só, você tinha falado sobre matar um pássaro com uma pedra que você atacou em um momento passado. Tem um passado, presente e futuro. Só que agora entendi dessa vez, você quer mudar de vez seu destino? Então você faça a junção dos três. E olha, eu sei que você é o antagonista, mas desse filme que você participou, eu que fui o roteirista. Você quer aparecer, agora toma um pau. Antagonista invejoso, que é o papel do principal. Sabe que vai embora? É, acha que rima bem e você chora? É, existe assunto que para falar com você não dá, mas existem assuntos que eu posso aprender, então tem a vez de se dialogar. Aí, cadê as palmas, minha família? Ó, antes de pedir o voto dos jurados, quero pedir um favor pra geral que estiver aqui ao entorno. Não estamos mais no palco, certo? Estamos aqui na roda, perto de vocês. O que vocês falam atrapalha os MC que tá rimando, mano. Então, por favor, quem estiver em torno aqui, ó, vou manter o silêncio quando estiver rimando, por favor, na educação mesmo, tá ligado? Beleza? Muito obrigado. Aí, jurados, em 3, 2, 1... 3 votos, Croy! A semifinal, uma sala de palmas para o Croy!
rapaziada. Só um minutinho, sem tomar tempo, a batalha tem que rolar. Máximo respeito, aparecer de novo, sempre dando meu melhor toda vez que eu piso nesse tapete. Não vai ser diferente nas próximas. Peter do Busão, meu trabalho, ótima noite pra gerar muita rima. Barulho pra aldeia! E só nos restarem uns poucos segundos. Imagine o filme que vai tá passando. Olha ao seu redor, esse é o plano de fundo. Sou tudo, me sinto, sou tudo. Pois eu sou tudo que eles não queriam. Respire, resolvo os bagulho. Vira a noite, faz parte do meu dia.